Voltamos aí, pessoal. Mais uma vez. Só lembrando aí que é o mata-mata, hein? Categoria 9.5. Valendo milão. Mil reais aí. Race, tamo junto aí. 9. Nossa. É, quem leva aí é o da direita. 9.579, o da direita fez, e o da esquerda fez 9.597. Então passou o da direita aí, o Civicão tá fora. Pode ir pra casa. Mata-mata é assim, perdeu, cai fora. Não tem o que fazer não, pessoal. Certo? Duas goletas, uma vinho e uma verde. E aí? R$ 9.543. 9.900. Da esquerda levou 9.900 a 140 por hora. O da direita fez 9.929 a 136 por hora. Então da esquerda volta tranquilamente. R$ 9.335, tem que subir aí. Tá fora. Aí, ó, pessoal, o da esquerda ganhou. O da esquerda ganhou, mas infelizmente ele ficou abaixo, né? Ele fez 9.446, ele tem que fazer 9.500 pra cima. Então tá fora. Ganhou, mas tá fora, infelizmente. Categoria 9.5. Se fizer abaixo de 9.5, tá fora. Tá vindo um áudio aí. Vindo um áudio aí, ó. Vamos esperar. Isso aí, Henrique, andar no tempo. Categoria 9.5, para ver quem leva o dinheiro. O que se aproximar mais. R$ 9.514, da esquerda levou. R$ 9.587 o final. Então aí, levou da esquerda, fácil. Aquele que se aproximar do 9.5, que se aproximar, ficar mais perto do 9.5, vai levar o dinheiro. A realidade é essa. Tamo junto aí, Samuel. Tamo aí.
Até você aqui, Mari. É, as mulheres estão em peso aí, meu. Sabadão nós vamos ver a Ana Paula Speck aí correr também. Uma das mulheres mais rápidas aqui de Interlagos, se não é a mais rápida, que eu também não conheço outra, não sei se tem outra mulher que corre aqui. Eu acho que não, acho que é só ela mesmo, que no drag race mesmo é só ela. Então, vamos acompanhar aí, drag race também. Vamos ver se a gente faz essa transmissão pra vocês aí também, pessoal. Beleza? Se Deus quiser, der tudo certinho. Vamos fazer essa transmissão aí também no drag race. Pegar os foguetão lá. Nossa, o que vai ter de carro aqui, velho? Carro, foguete, canhão. Carro de 1000 cavalos aqui, meu. Nossa, isso é louco. Um corsinho aí, ó. Corsa na direita e um quadradinho na esquerda. Corsinha vinho. E aí é goleta. Cara, tinha um Peugeot aqui sim, cara. Agora você me pegou, mas tinha sim. Tinha um Peugeotzinho aqui, eu até fiz uma entrevista com o cara. Peugeotzinho sim. É isso aí, Caio. Obrigado aí, mano. Isso aí, a intenção agora é essa. A gente tá sempre fazendo a transmissão aí, entendeu? A gente tá procurando também uma internet boa aqui pra gente tá sempre fazendo, que a gente sabe como é que é, né, meu? Então, vamos tá junto aí, vamos fazer o possível aí pra gente tá sempre fazendo essa transmissão aqui. Fazer o possível aí pra sabadão aí no drag race aí, a gente tá fazendo transmissão também. Pegar a hora do mata-mata aí, que o bicho pega. Opa, opa. Da direita levou. Fez 9.617 a 130 por hora. Da esquerda 9.858 a 130. Olha lá, ó, ó, o TTS aí. TTzão. Vai só, hein. Passar só dessa vez. Olha, 9.561, vai subir mais um pouco cada reação. 10.417, 130 por hora. Bom, passou mais uma leva aí, vamos esperar a próxima, né? Esperar a próxima leva aí. Logo mais. Vamos ver aqui, deixa eu ver aqui como é que tá o processo aqui. Depois a gente... Vamos perguntar pro chefe da pista aqui, o Gordo. Vamos ver o que ele diz pra gente aqui da... Como é que tá o processo aqui, o andamento. Que aí a gente pergunta pra ele aqui, ele vai explicar pra gente direitinho aqui. Como é que tá o processo aqui. Entendeu? Isso aí, Paulo, valeu. Tamo aí. Tentando fazer o melhor aí pra vocês aí, pessoal. Felizmente muitas pessoas moram longe. Às vezes não tem condições de vir. Aí, ó, o pai trazendo a filha, ó, tá vendo? Ó que legal. Isso aqui que é bacana, pessoal. O pessoal traz a família, tá vendo? Já é tarde da noite, ó. O pessoal traz os seus filhos pequeno, de 10, 12 anos, e vem curtir aqui com a gente, ó. Pessoal ali, ó, tá vendo, ó, fazendo um churrasquinho, tá vendo, ó, lá,
O ambiente é esse aqui, ó. Tranquilo, familiar, todo mundo de boa. Quem curte carro, olha lá. A galerinha ali escutando o som ali, ó, tá vendo? Show de bola, ó, tá vendo? Esse é o espírito nosso aqui, entendeu? Trazer as famílias, trazer as pessoas pra vir e curtir a arrancada, entendeu? Nossa intenção é essa. Tá ali a Audi ali, provavelmente ela vai... Acho que vai puxar só aí, não sei se ela vai puxar só. Já a gente vai ver aí. Ô Gordô, vou fazer uma pergunta aqui pra ele aqui. Que pé que a gente tá aí? Como é que tá a situação aí? Agora tá na seleção do mata-mata. Agora certo. São os 8 melhores. Os 8 melhores, é. Passou isso aí. Aí os 4 melhores. Os 4. Aí vai disputar quarto, terceiro, segundo, primeiro colocado. Beleza, então vamos aguardar aí, pessoal. Viu aí a explicação tá aí? Quase. Tá quase. Daqui a pouquinho, pessoal. Daqui a pouquinho acaba a brincadeira. Mas estão aí, vamos esperar mais um pouco. É que é assim, o pessoal vai lá, passa, aí ganha e volta ali pra pista, aí o nome é anotado, espera o outro e assim vai. Mas daqui a pouquinho, 8 carros aí, mais 8 puxadinhas. Depois reúne os 4 melhores aí. E é isso aí. Olha lá, tá vendo? O pessoal já tá encostando ali, ó. Tá vendo? Já tá encostando ali. Aqueles que se classificou já tá encostando. Então é bem por aí. Vamos falar com esse cara aqui que tá com som aqui ligado aqui, ó. O ambiente hoje não tem som. Costuma ter som aqui no Drag Race. Não é o Drag Race que tem um sonzinho. Olha só, dá uma olhada. Aí o cara veio aqui, ó. Tá curtindo o sonzinho da hora. E aí, beleza? Tamo ao vivo aqui, ó. O Instagram do Racha Interlagos. O que vocês estão achando do evento aí? Primeira vez, como é que é? Segunda vez, né? De quinta-feira, né? Da hora. Da hora. E o somzinho aí tá show de bola. Olha o som deles aí, ó. Entendeu? E o espírito é esse aqui, ó. O cara vem e traz a musiquinha. É bom, né? Que tira até o sono da gente isso aqui. Mas tá show de bola. Valeu. Drag Race, sabadão. Vocês vão tá aí? Vai encostar. Tamo junto. Tamo junto aí. Valeu, irmão. É nóis. Fechou. Valeu, rapaziada. É nóis. Tá aí o áudio aí, ó. Beleza? Olha lá, dando um joinha pra nós. Agora é a vez dele. Vamos lá, vamos ver se ele chega no 9.5 aí, ó. Vamos acompanhar, vai brigar com essa Paraty aqui, ó. O bicho vai pegar aqui, ó. Vamos lá, encostar. Então, a Santa Matilde tá fora, né? Ela não se classificou, não. Não se classificou aí, tá fora. E aquele carro dele não é carro pra 9.5 não, motorzão daquele ali, entendeu? Vamos ver o que vai acontecer aqui. Ó, da direita levou, mas tá fora, Peraí, agora complicou, hein? 9.435, 9.471. Então da esquerda foi o que mais se aproximou. Então acho que o da esquerda fica, viu? Só pode. É. Olha lá, mais um gol aí. É, aquele Santa Matilde lá, aquele carro do cara lá, é o seguinte. Primeiro, ele já tem 3 carros daquele. E é um 6 caneco, motorzão de Opala nervoso. O carro é muito leve, fibra, né? O carro todo de fibra. Muito motor e... O cara gosta de tirar onda, fazer burnout. E vai... Provavelmente vai estar sempre participando com a gente aí no Corridas Proibidas. Hoje a chuva não ajudou muito, né? No início. Mas... Quem leva 9.532, o da direita leva, o da esquerda tá fora.
Agora tá vindo ali o TT, TTS, o Audi. Vai fazer uma briguinha com o Gol ali. É, goleta não vai dar boi não, hein, meu. Rapaz. Rapaz. Se eu te falar que o cara da Audi, eu acho que ele ganhou, viu? Porque o outro fez abaixo, fez 9.387. É bem provável que o cara da Audi tenha passado, mesmo errando aí. É, vamos ver o que vai acontecer. Agora vai descer os quatro melhores. E aí nós vamos ver. Primeiro, segundo, terceiro lugar aí. Show, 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 show. O pessoal tá aqui ainda, não arreda pé não. O pessoal vem, curte. Galerinha legal ainda aqui. Agora já tá tarde da noite, hein? Deve ser o quê? Uma da manhã já? Não sei. Deixa eu ver aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui. Uma hora. Vai dar uma hora da manhã. Três minutos pra uma da manhã. Reunir ali agora os quatro melhores. Mata-mata, categoria 9.5, meu. Se fizer 9.499, tá fora. Tem que fazer 9.5 pra cima. Aquele que se aproximar ao máximo do 9.5, ele leva, entendeu? Ele leva a premiação. É isso aí. Não tem muito segredo. Quem manda, não é, às vezes o cara até ganha ali na velocidade e tudo, mas o que manda é o tempo. Ele tem que chegar a 9.5, porque é uma categoria 9.5. Para ele levar a premiação, ele tem que ficar em 9.5. Se ele fizer abaixo de 9.5, tá fora. Entendeu? Tá fora. Por mais que ele tenha ganhado, mas ele tá fora. Que é válido para 9.5. Isso aí, mais próximo de 9.5. Opa! Instagram, Racha Interlagos. Estamos ao vivo. Tá reunindo ali os melhores ali, ó. Vamos lá, vamos esperar mais um pouquinho aí. Isso aí. Vamos mandando aí, pessoal. Quem mora em alguma cidade aí, em outro estado, manda aí. Manda os locais aí onde vocês estão nesse momento agora. Que local que vocês estão falando. Como é que vocês estão assistindo aí a Corridas Proibidas. Vamos ver de onde vocês estão falando aí. Manda pra nós aí. Vamos ver aí, ó. Caruaru, Pernambuco. Aí. Esse é o Renan. Renan Guedes, Caruaru, Pernambuco, tá longe, hein? São Bernardo do Campo, São Paulo. Vem mais aí, vamos lá. Falando aí, o que que... Patrocínio, Minas Gerais, João Pessoa.
Paraíba, olha. Itanhaém, Itanhaém é nós, mano. Itanhaém tem um projetinho lá também, lá embaixo, lá. Jaraguá do Sul, Santa Catarina. Eita. Muito longe, queria estar aí. Opa, em Embu das Artes, aqui em São Paulo. Fortaleza, Fortaleza é nós, mano. Fortaleza é a terrinha nossa, mano. O que mais aí? Vamos lá, vamos falando aí. Osasco, Fortaleza de novo. Itaquera, Bauru. Vamos lá, vamos lá. Joinville. O que mais? Papanduva, é isso? Santa Catarina, acho que é isso aí. Osasco. Isso aí, vamos lá, vamos lá. Taboão da Serra. Pessoal do Brasil, Vale das Virtudes. É isso aí? Ô, louco, meu. Vamos lá, vai mandando aí, de onde vocês estão assistindo aí. Vai mandando aí, enquanto o pessoal tá se organizando aqui, vai mandando aí, vamos ver onde vocês estão aí. Pessoal do Brasil inteiro, Jardim Bela Vista, Guarulhos, Vila Mascote. Vila Mascote aqui, né, no aeroporto aqui, ó. Capão Redondo, é nóis. Terra do Mano Brau lá, no Capão, né, é... Tem que ser toda quinta. Eu também concordo. Vamos ver aí, falar com o chefe aí, ó. Daniela, de São Paulo. São Paulo aí, ó. São Caetano. É, bastante gente aqui de Sampa aqui, ó. Ah, e aí? Vamos ver aí, vamos ver aí. O que mais aí? Vai falando aí. São Caetano. O que mais? Eu também concordo. Deveria ser toda quinta, né? Vamos ver aí, vamos ver o que vai acontecer pro ano que vem aí. Se a gente vai fechar toda a quinta, a gente também tá com um projeto novo aí do Drag Import. Bragança Paulista, tamo junto. Valeu, Marcelo. Quando irão fazer um evento desse em Balneário Camboriú? Speedway, é, o pessoal tem que se organizar aí. Aqui é só Interlagos. Esse evento aqui com Diadema. Diadema é nós, mano. Fui criado em Diadema. Diadema é minha área, mano. Na época do Denilson lá, os caras jogando bola, é. Eu sou das antigas, velho, também. Aqui é embaçado. Quem mais aí? Vai falando aí onde vocês estão aí, meu. Vai falando aí, vai falando aí. No meio de onde vocês estão falando aí, eu vou falando aqui. Vamos lá. Manda ver aí. Estão anotando ali os melhores que se classificou agora. Os quatro melhores. E aí o bicho pega, meu. Alguém vai levar R$1.000 hoje pra casa. Quem ficar em segundo lugar ganha inscrição para a próxima Corridas Proibidas, que provavelmente vai ser ou janeiro ou fevereiro. Não sei, vai sair a agenda aí. Assim que sair, vocês ficam ligadinho. Contagem, Minas Gerais. Tamo junto. Marcelo, manda um abraço pra Campinas, ah, pessoal de Campinas aí, ó. Interiorzão, da hora, show. Obrigado aí, Danilo. Isso aí, Corridas Proibidas é isso aí. Evento top mesmo. Impressão minha ou as áudio agora vão brigar aqui uma com a outra, é. Bicho pega. Já foi já, o Fusquinha já foi. Fusquinha não faz parte dessa categoria, né? Categoria 95 aqui, o Fusca não faz parte. Acho que agora as áudio vão brigar aqui, ó. É, a categoria... A gente tem a categoria rachinha, né? Semifinal, semifinal. Semifinal aí, pessoal. Já tô anunciando aí, ó. Dois importadão, hein? Ao vivo, irmão. Tamo junto, ó lá. Piloto aqui da Audi. Certeza. Vamos lá, vamos acompanhar lá. Eu tenho certeza que a Audi volta. Volta. A Audi volta. Temos duas na pista, uma vai ter que voltar. Vamos acompanhar as duas aqui. Opa, tenho sim, Samuel. DP.race aí, ó. Arroba DP.race aí, ó. Esse é o meu Instagram. Esse aí. Tem bastante vídeo lá de corridas proibidas que eu faço. Que eu fazia as filmagens, foto. Tudo que acontece aqui em Interlagos, entendeu? Quem quiser acompanhar lá, tá tudo lá. DP.race. A branca deu uma errada. É, a preta levou. 9. Não, 10.
Agora deu tempo de reação, 10 segundos, 94 por hora. Então a outra ali levou. Quem ganhar aqui, quem ganhar aqui vai pegar quem? A Audi, a preta que acabou de ganhar. Vamos ver, o bicho vai pegar. Vamos nas finais já. Opa, obrigado aí, mano. Rapaz, tirou o pezinho lá. Nossa! 9506, 9766. É, quem leva é o da esquerda mesmo. O da direita fez 9352. Tá fora. O da esquerda ganhou. 9766, 111 por hora. Opa, obrigado aí, Jeff. É, o chefe pediu, né? O chefe pediu, nós tamo junto. Um novo segmento aí, fazer as lives aí dos eventos, corridas proibidas, drag race e futuramente aí drag import aí, se aparecer, se der tudo certo aí, a gente vai estar aí. Mas corridas proibidas com certeza e drag race com certeza a gente vai fazer o possível para sempre estar transmitindo aí, né? A gente está em fase de adaptação ainda com a questão da internet, a gente vai ver se arruma uma internet boa aqui, entendeu? Para ver se o negócio não tem, a gente não tenha problema nenhum. Então, tamo aí. Vocês vão ter que me aguentar aí, meu. Vocês vão ter que me aguentar nas lives aí, que quem vai fazer sou eu mesmo. DP.race. Obrigado, Henrique. Valeu. Valeu, é isso aí. É, graças a Deus hoje a internet ajudou, viu? A internet, graças a Deus, ajudou. Deu uma renovada hoje aí num plano aí. Graças a Deus ela ajudou. Mas a gente tá em busca aí de pegar uma internet melhor ainda, né? Pra gente não ter problema com transmissão, com esse tipo de coisa. O celular também não é muito ruim, é um iPhone 6. Então a gente procura tá sempre buscando o melhor aí pra tá transmitindo. Mostrando pra vocês como é que funciona aqui o Corridas Proibidas. É que agora já tá nas finais, mas o pessoal que tá acompanhando aí desde mais cedo aí viu que eu fiz algumas entrevistas com as pessoas aí, alguns carros. O pessoal tinha curiosidade de saber sobre aquele tipo de carro, o que o cara colocou no carro. Então ficou bem bacana mesmo, bem legal mesmo. Show de bola. Opa, obrigado aí, Diego. É nóis. Tamo junto. Lá vai ter... O meu Instagram tem bastante coisa daqui mesmo, em Interlagos. Bastante vídeo de corridas proibidas, fotos. Bastante vídeos de drag race também, fotos. É o que eu faço aqui, entendeu? A divulgação do evento. Então, nós tamo junto aí. Então, o Jeff, não é nem questão de oportunidade, é o que a gente busca aqui, entendeu? É buscar os carros, tirar os carros das ruas, esses carros turbinados aí de rua, a gente quer trazer pra cá, entendeu? O intuito é esse mesmo. Corridas proibidas é pra isso. É, a maioria dos carrinhos que vem correr aqui, a maioria é tudo legalizadinho, tudo bonitinho, entendeu? Então o nosso intuito é esse, é tirar o pessoal que fica tirando racha na rua aí, correndo risco de bater o carro, de repente matar alguém. Então a gente, o intuito nosso é esse, é trazer o máximo possível de carro de rua, né? Carro de pista já tem, no drag race aqui tem carro à vontade. Então o nosso intuito é trazer os carros de ruas mesmo, entendeu? Ô cabelo, cabelão, ô cabelo, dá um salve aí, deixa eu te falar, você vai estar no drag aí, não vai? Cabelo Drag Race, é nóis. Esse é o cara, mano. O cara anda demais também aqui em Interlagos.
Provavelmente ele vai estar no Drag Race, com certeza. Vamos falar um pouquinho aqui com esse brother aqui, ó. E aí, meu irmão, agora é o quê? Final, né, velho? Final. Final o bicho pega, hein, mano? Prestar bem atenção agora aí. De repente, se você levar essa grana aí, vai ser show, hein? Da hora, hein? Vamos lá, pessoal. Agora é a final. Ele e o gol ali, ó. Vamos ver, de repente aí. Sabadão é nóis, mano. É nóis. Vamos entrevistar o cabelo aí. Sabadão aí. Vocês vão conhecer o cabelo. O carro dele, motor. Fica tranquilo aí. É a final, pessoal. É a final. Quem ganhar leva milão. Quem ganhar leva milão. Opa! Quem vai levar? 9613. O Audi vai levar. O Audi levou. O Audi levou, velho. 9613. Com tempo de reação e tudo. A 115 por hora. O gol da esquerda fez 9796. A 122 por hora. Então quem ganhou foi o cara da Audi, que eu acabei de entrevistar, você viu? Show de bola, né, mano? Da hora, né, velho? O cara veio correr com um Audi aqui, tirou mó onda e vai levar milão pra casa. Ó, tá vindo uma barca ali, ó. Ó lá, pessoal. Não tá valendo mais nada. O Audi já foi campeão. Ele só vai fazer uma passada só. O pessoal que tava falando de Opala aí, eu achei que ele tinha ido embora. Mas ele vai dar uma fritada, vai fazer alguma coisa aí, ó. Vamos ver o que, que ele vai fazer aí, ó. Esse Opala vai estar no Drag Race no sábado, hein, pessoal? Então já vão... Peraí. Só uma demonstração aí, velho. Esse Opalão aspiradão. Fiz uma entrevista com o dono. Ele vai estar aqui no sábado no Drag Race. Vai ser show, vai ser show, velho. Olha, 9.445. Não tá valendo mais nada. Ele só fez uma passada aí. A embreagem dele tinha ido pro Palona, mas eu acho que eles fizeram alguma coisa, não sei. E aí veio, fez essa demonstraçãozinha aí. Pessoal, obrigado aí. Vocês que acompanharam a live aí. Sabadão tem mais. A gente vai estar divulgando aí mais ou menos aí o horário. E vamos que vamos, pessoal. Obrigado mesmo aí, valeu. Vou dar uma fechada aqui agora, que o pessoal vai receber aqui a premiação. E aí eu vou colocar nos stories aí, depois vocês acompanham aí, tá bom? Gordô, chega, né? Cerrou? Beleza. Valeu, pessoal. Show de bola. Agora isso aí. Agora vai ser a premiação. Premiação. 5 minutos, tá aí. É? Bom, se vocês quiserem acompanhar a premiação, o que vocês acham? Quer acompanhar? Então vamos embora. Se quiser acompanhar, eu seguro aqui. Pra vocês verem como é que funciona. Se vocês quiserem acompanhar aqui a premiação, eu seguro aqui. Vamos ver. Vamos ver até onde vai. Entendeu? Manda um beijo pro gordo. Olha o cabelo aqui, ó. Te amo, cabelo. Aí, cabelo. Aí, ó. Aí, coraçãozinho. Falta hoje, hein? Fez falta. Vai estar aqui sabadão. Aqui, sabadão ele tá aqui. Vai trocar a turbina, cabelo? Aquele gol velho seu? Falei pra ele que eu vou fazer uma entrevista com ele. Nós vamos saber quantos cavalos tem aquele carro. Deve ter uns 280. Por aí, né? Um booster. Olha lá, pessoal. O campeão é esse cara aí, ó. Essa fera aí, ó. Vai levar milão hoje pra casa. É, esse cara... Vamos falar com ele aqui, ó. Ó o campeão aqui, ó. Vamos bater um papo com ele aqui. Ó o campeão, ó o campeão. Quem é, meu brother? Ó o campeão. Deixa eu falar pra você. Fala um pouquinho desse carro aí pra gente aí. O que, que você mexeu nesse carro? O que, que você... Eu vi que o escape é diferenciado, né? É estágio 2, na verdade. Estágio 2. Tem o downpipe, remap e... Só que tem a troca, né? De resto tem sangue. É, né? É, isso aí. Tá na Ination. Deixa aí pra rapaziada. Aí, ó, Ination. É a primeira vez? Você tá aí? Como é que é? Não, eu ando aqui sempre, mas agora que eu. Ele, esse aqui é o da
Beleza, tudo bom? Deu um upgrade no brinquedo lá. Então, ficou show. Estágio 2, com pops e mangas ativados. Certo. Downpipe, filtro inbox. Tudo certo. De melhor que possível lá pra gente. E esse... É um carro bem seguro, você vê. Um carro que, né, aqui na pista representa legal. No dia a dia é hiper econômico. É um carro pro dia a dia e pra pista também. Show de bola. Em dia, você não vai ter uma dor de cabeça. Show de bola. Pode brincar aqui quando quiser. E querendo ou não, hoje levou Milão pra casa, hein? Exatamente. Show de bola. Já valeu a pena. É isso aí, tá vendo aí, pessoal? É isso aí, meu. Carrinho show de bola. Difícil achar esse Audi. Audizinho duas portas, o A3. Esse modelo é show de bola. Show de bola mesmo. Esse modelo aqui é legal mesmo, tá? Vou mostrar aqui a frente do carro pra vocês. Pra vocês verem como é que é, ó lá. Então a gente, vamos acompanhar aí, meu. Vamos ver como é que é. Vocês vão ver que a gente fala de premiação, fala... Vamos acompanhar, o pessoal vai entregar os troféus aqui, vai chamar já já, entendeu? Vamos acompanhar direitinho aí, se estiver afim mesmo. Eu sei que tá meio tarde aí, mas eu vou segurar aí, porque tem gente que gostaria de saber como é que funciona aqui, entendeu? O cara ganhou, será que vai levar o dinheiro mesmo? Será que é conversa? Como é que é? Vamos acompanhar então, vamos acompanhar. Aí tem o primeiro lugar, o segundo lugar, o terceiro lugar, entendeu? Tem a equipe toda aí. Quem puder acompanhar, vamos acompanhar aí pra gente prestigiar aí o campeão da noite aí, ó. Olha lá, eles vão fazer uma foto agora aí, ó. Olha lá. O pessoal vai se reunir pra fazer uma foto legal, top. Aí, ó. Tá aí, ó. Morou. Aí, ó. Isso aí. Esse aqui é o Pronegues. O cara das fotos. Nós. Aí, ó. É o campeão, pessoal. Campeão da noite aí, né? 100 carros correram hoje aqui e o Audi levou. Foi o campeão da noite. Aí, ó, show de bola. Provavelmente agora vai estar sempre participando com a gente agora aí, entendeu? Bem provável que vai estar sempre correndo com a gente aí. Então manda ele correr também, toda hora. Esperando aqui o segundo lugar chegar. O segundo lugar, pessoal, ele leva a inscrição para a próxima Corridas Proibidas. Então, esperar ele chegar aqui. E assim que ele chegar, aí a gente... Vamos ver aqui como é que é a entrega dos troféus, né? Recebendo o dinheiro, o prêmio, entendeu? Vamos ver aí o que nos aguarda aí. Aqui o Cruze. Logo mais, viu, Jeff? Aí fica no aguarda aí na... Tanto no meu Insta como no Insta do Racha Interlagos. A gente vai soltando aí, vamos ver aí, né? Eu acho que depois do Drag Race aí finalizando o ano aí, comecinho de janeiro, a gente já vê mais ou menos aí o que a gente vai fazer aí, como é que vai ser. Porque tem Drag Race também, Corridas Proibidas, tem Drag Import. Então tem que agendar bem direitinho as datas, os dias. A gente sabe que Interlagos também tem muito evento aqui, entendeu? Tanto na pista quanto aqui também, às vezes ocorre outros eventos. Então a gente tá bem esperançoso aí que... Eu gostaria que ficasse toda quinta, né? Mas não depende de mim, né? Depende do chefe aí, né? Vamos lutar aí, né? Vamos lutar aí pra gente... Olha a foto lá, vamos fazer a foto. Olha lá, que legal, tá vendo? Segura. Entendeu? É isso aí. Esperar aqui só o... Estamos esperando o segundo lugar chegar. Assim que o segundo lugar chegar aqui, o carro. Chegando ali, ó. Mostrar aqui os troféus. Vamos lá nos troféus ali, ó. Que já tá ali em pezinho, bonitinho. Vou mostrar pra vocês como é que é os troféus, né? Tem a premiação, mas tem o troféu também. Vamos ver aqui como é que é o troféuzinho aqui, ó. Ó, que bonitinho. Aí, ó, que coisa linda, ó. Tá aqui, ó, terceiro lugar. Tá vendo aí, ó, terceiro lugar. Ó. Aí, ó. Certo?
segundo lugar. Certo? Tá aí, ó, primeirão lugar. Isso aí, ó. Vamos esperar aqui, o pessoal tá na sessão de fotos. O cara foi o campeão, né? Foi o campeão, então ele tá felizão. Esperando aí, ver se o segundo lugar tá descendo ali, ó. O golzinho que disputou com ele tá descendo aí. Esperar aqui, o golzinho tá descendo aqui, ó. Segundo lugar tá descendo. Já já vai começar a premiação aqui, vai chamar pra entregar os troféus. E a premiação em dinheiro. E a premiação em dinheiro. Os quatro carros aí, ó. O Gol ficou em segundo, né? Tá ali a goleta. E o Audi ali também, entendeu? Esses aí são os quatro finalistas aí que ficou aí. Olha lá. Bora. Esperar aqui, o diretor da pista vai chamar o pessoal pelo nome aqui, ó, e aí vai fazer a entrega dos troféus. Vamos ficar ligado aí, vamos ficar ligado aí pra ver. Segura aí que eu vou explicar pros pilotos que o troféu veio errado, não vai filmar. Tá. Então vamos esperar aí um pouco. Cadê o Roberto Pastel? Eu? Bruno? Chama assim, cara. Tá reunindo ali pra confirmar direitinho os nomes, tudo bonitinho. O pessoal tá aqui ainda, ó, o pessoal, os familiares, os amigos. E tá aqui os carros aqui, ó, que levou. Tá vendo aí, ó? É. Então tá lá, o primeiro lugar, certo? Segundo. Terceiro. É, o Audi encostou mesmo. Cinegrafistas, fotos. Quarto colocado, Santiago Sandre. Eu? Tá lá. Vamos acompanhar lá. Vamos acompanhar lá o quarto colocado lá, que é o do Audi aí, ó. Olha lá. Aí, aqui agora. Aqui. Show de bola. Então isso aí ficou em quarto lugar, pessoal. Certo? É isso aí, ficou em quarto lugar. Quarto colocado. Olha lá. Valeu. Parabéns, irmão. É nóis. Valeu, valeu, valeu. Valeu. Caguei porra nenhuma na minha vida. Nem medalha, nem porra nenhuma. Aqui, cara. Isso aí aqui, ó. Mostrar aqui o pessoal aqui, ó. Esse aí, pessoal, ficou em terceiro lugar aí, ó. Levando a premiação aí, ó. Troféuzão, show. Legal. Fazendo ali pras fotos. Tá bom. Entendeu? Aí, ó. É isso aí. Segundo colocado aqui, ó. Da goleta. Show. Segura aí. Olha lá. Esse é o segundo colocado, pessoal. Pessoal fazer, faz, tem. Segundo colocado é esse aí.
Vamos dar uma tiradinha de direito. Aí, tá aí. Tá aí o pessoal aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, ó. A galera aqui, ó. Tirando foto aqui, ó. Da hora, né? Isso aí, ó. Gastou o sorriso. Show, show, show. Só os flash aí, ó. E o grandíssimo primeiro colocado, Leandro Coelho. Chama, é Leonardo, pô. Leonardo. Leonardo Coelho. É Leonardo, Leonardo. Calma aí, neném. Isso aí, isso aí. Olha lá, pessoal, premiação lá, ó. Recebeu lá a premiação em dinheiro, R$1.000, o troféu. Isso aí. Agora estão fazendo a pose pra foto aí, ó. Mostra aí o dinheiro. Olha lá. Não é brincadeira não, meu. Valendo milão mesmo. É valendo milão mesmo, pessoal. Tá vendo aí, ó? Bom, pessoal, é isso aí. Obrigado a todos aí que acompanhou. Até uma próxima aí. Qualquer dúvida é só perguntar aí que a gente tá pra... Tá pra atender aí, tá bom, pessoal? Aê, papai! Valeu, obrigado, hein? Fui! Conta pra ele agora se você vai me dar certo. Não, eu acho que eu vou tomar tudo, né? Pra...